não, tem jeito nenhum. Uma que eu não tenho lugar pra ir, eu não tenho condições de pagar aluguel. Então é derrubando e eu fazendo. É, só pegando as imagens. Quantos filhos a senhora tem? Só um. São, a senhora tá tentando fazer um barraquinho aqui no, nessa É, porque ocupação. eu tô fazendo um barraco porque eu não tenho condições de pagar aluguel, não tem ninguém por mim, né? Então, o que eu tô batalhando é pra mim ver se eu consigo alguma coisa. Uma casinha, sei lá. E eu tô aí na luta. Até se Deus quiser, quem sabe, ele tá escutando a gente, quem sabe, dia da manhã ou depois. É. Será possível que tanta gente que não precisa ter uma casinha e nós que não tem nada, será possível que a gente não tenha esse direito de ganhar também? Faz quantos dias que a senhora está tentando, conseguir um local para morar com sua família? Quantos dias? Quantos dias? Já faz um mês já que eu tô aqui. Por aqui, né? Está tentando arrumar o barraquinho da senhora ainda, né? Isso. É, o que foi que trouxe a senhora a ocupar esse local? Quais as suas condições? Eu não tenho benefício nenhum, né? Eu não tenho benefício nenhum no trabalho. Já dependo das pessoas, assim, vou, viajo pra pedir e tal. Eu não tenho trabalho nenhum pra pagar um aluguel. Então, o jeito é arrumar um barraco pra conseguir uma casinha. Como é o nome da senhora? É Paula Roberta.